sua missão entre nós. A sua história abre novos caminhos para produzirmos veículos ainda melhores. Quero, portanto, agradecer a todos aqueles que participaram e fizeram do Opala um veículo de realmente grande sucesso. Tenho certeza que, trabalhando com vocês na mesma forma, teremos ainda muitos motivos para comemorar a próxima história de sucessos da General Motors do Brasil, Omega. Muito obrigado a todos vocês. Missão cumprida, essa história de sucesso abre caminhos para que a General Motors do Brasil continue criando sempre produtos que aliem qualidade ao prazer de dirigir, a elegância ao design, a durabilidade à tecnologia de ponta. Afinal, os veículos Chevrolet são feitos para que os corações batam mais alto. É no silêncio de um Chevrolet que o meu coração bate mais alto. Enquanto o mundo perde a forma, eu me encontro em mim. E é aqui que eu sempre vou seguir meu coração. Bate mais alto dentro de um Chevrolet. Bate mais alto dentro de um Chevrolet.